Oi, gente, eu estou ao lado do Roberto Luiz Barroso, que é diretor da NG Plus, uma construtora que tem uma tradição de 31 anos já no mercado, né? Uma vida. E você falou que já foram entregues o quê? Em torno de? Os 33, 34 prédios, né? E esse Maiorca aqui. Quase que um por ano, hein? A NG Plus já chegou a ter 12 obras em andamento durante 8 anos. Foi a maior construtora da região da Baixada Santista e região do ABCD. Hoje nós estamos aqui no Residencial Maiorca, na Vergueiro Stadium 221. Uma localização privilegiada aqui, próxima do Canal 5, próxima à praia também, a poucas quadras da praia. E o empreendimento vai ser entregue em dezembro de 2020, né? A previsão, quem sabe adiante também. E nós estamos aqui hoje para apresentar uma proposta de decoração feita pela Scala Arquitetura. Olha só que lindo, esse é o modelo de um dormitório. Esse empreendimento tem apartamentos de um, dois e três dormitórios, certo? Isso é impressionante. Eu estava fazendo uma visita, né? Hoje com mais calma, né? Não trabalhando, eu estou aqui me divertindo, né? E eu passei no prédio, quer dizer, no apartamento aqui do lado, desse aqui. Nossa, como é triste ver aquele apartamento no cimento, é sujo ainda, é sem vida, né? É. Aí quando você entra no apartamento decorado, você vê, nossa, aquilo, aquele cimento, aquele concreto vira um apartamento tão lindo, né? Vira um lar, dizendo assim, quer dizer, um apartamento vira um lar. Então é impressionante o bom gosto da Eliane e da Juliana, e das pessoas que trabalham com ela na Scala, né, fazendo essa proposta de apartamento decorado, né, eu achei muito, de muito bom gosto, e dá também uma opção para os compradores aí utilizarem os produtos daqui. As parcerias foram fechadas também com empresas de grande qualidade aqui na Baixada, então ficou muito bonito, eu gostei muito. Não, está sensacional, e isso estimula. Aliás, como é que está? Que percentual de apartamentos vendidos? Sempre é um grande número, né? O prédio aqui são 118 apartamentos, nós temos 80% vendido. Que beleza. Então falta praticamente 10 meses para entregar o prédio, temos 80% vendido, nós só temos alguns apartamentos de um dormitório para vender, e um dormitório é muito versátil, né? O dormitório ele serve para estudante, para as pessoas separadas, para as pessoas sozinhas, para casais iniciando a vida. Isso, então, para turistas. Casais que já casaram seus filhos. Exatamente, não, turista também que vem para cá. Então, assim, o leque é muito grande, e é engraçado que o apartamento de um dormitório ele costuma ser vendido mais no final da obra, o pessoal já praticamente compra para utilizar. E você já tem um empreendimento saindo do forno também, que é o Residencial Mykonos, ele fica na rua Ricardo Pinto, a uma quadra da praia, meia quadra de feira, meia quadra do Pão de Açúcar, três quadras do shopping, um prédio muito bonito, são 33 andares. As pessoas já podem fazer reservas? Então, reserva sim, porém sem dinheiro, que o projeto está em fase final de aprovação, mas nós chamamos nossos clientes, nossos amigos, né, que vem prestigiando a NG Plus ao longo dos anos, para terem essa oportunidade de escolher um apartamento melhor, do seu jeito, inclusive com a possibilidade de escolher a vaga de garagem. Hoje já não pode mais, mas eles tiveram essa oportunidade, nós já temos mais ou menos 50 reservados. Que beleza! Isso não quer dizer que os 50 necessariamente vão ser vendidos, mas existe uma tabela de preço com os valores, existe a escolha das vagas, quer dizer, então são pessoas que realmente estão interessadas. O prédio lá são apartamentos de 2 e 3 dormitórios. Nós temos um modelo de duas suítes excelentes, com uma vista para o mar impressionante. Os últimos andares, parece que você está no helicóptero. É. Né? Muito linda a vista. Um drone, né? Vendo o mar todo. Exatamente. Eu tenho uma simulação com drone, por sinal, né? E nós temos também um apartamento de 3 dormitórios, de 133 metros quadrados de frente. E o do fundo, que tem a vista todinha da praia até Ilha Porchat, também é 3 dormitórios, mas ele é um pouco mais compacto, 124 metros quadrados. Então, é o produto certo. Eu falo isso porque atrás, na rua 1º de Maio, tem um prédio da Chavel, posso falar que é amigo, Carlinhos, que está 100% vendido também, foi um sucesso de vendas, aquela região é muito procurada aqui na Baixada. Exatamente, a NG Plus, 31 anos de tradição, é investimento certeiro, você compra, se não for utilizar, você vende bem, e é uma ótima oportunidade, aproveitem aqui as últimas unidades de um dormitório, né, agora, ou então reserve seu apartamento aí no Mykonos, que também será um outro grande sucesso da NG Plus. Com certeza. É isso aí. Obrigado, João, pela sua simpatia, por você estar presente sempre nos nossos eventos aí e confiar na gente, né? O João, uma das pessoas parceiro que confia na NG Plus. Muito obrigado aí pela sua presença.
agora com as responsáveis pelo projeto de decoração aqui desse, não é modelo decorado, já é um apartamento. O prédio está finalizando e tal, e elas prepararam aqui um decorado na unidade que tem um dormitório, né? Para as pessoas terem ideia da distribuição, das possibilidades, e ficou muito bacana. Juliana e Helena Barroso, mãe e filha, que se juntaram e montaram a Escala Arquitetura. Esse é o primeiro projeto. Esse é o nosso pioneiro, né? Nosso primeiro projeto, mas graças a Deus a gente já está aí com outros projetos também, tanto na parte de condomínios quanto na parte de decoração residencial. E o decorado foi uma oportunidade maravilhosa que a Engie Plus deu pra gente, e a gente escolheu o apartamento de um dormitório justamente para mostrar o quanto que você pode fazer mesmo tendo um espaço tão pequeno. E por isso que existe a arquitetura e o projeto, né? Exatamente. Para fazer caber todas as necessidades do cliente, né? É. Dentro do apartamento dele. Exatamente. Ficou muito funcional, né? Tem tudo que você precisa aqui. E juntar na expertise, engenheira e arquiteta, né? E a longa experiência, 31 anos, você convive com a Engie Plus e você nasceu, a Engie Plus já existia. Nasci no meio, né? Felizmente, gosto muito. Eu sou engenheira, minha mãe é arquiteta, a gente abriu a empresa aí ano passado. Para somar, né? Com a Engie Plus, que é uma empresa super tradicional. Agora, Eliane, é incrível, né? As possibilidades que existem, a otimização do espaço, o aproveitamento, a funcionalidade. Sim, a pessoa tem que usar bastante criatividade e dentro da funcionalidade. Nós temos o que mais é que agradecer também aos nossos parceiros que ajudaram muito a gente na montagem. Apartamento pequeno, eu acho assim, muito difícil você decorar. Eu acho muito difícil, porque assim, a pessoa assim, relaxa, é um apartamento pequeno, não precisa de muita coisa, né? E tal. Mas aí assim, não, vamos mudar um pouco, né, esse raciocínio, esse conceito, e fazer uma coisa bem bacana. E tá aí, tá o resultado todo tá aqui. E é lógico que existem várias outras possibilidades, né? Vocês resolveram seguir a planta original, né, do apartamento. Aqui não houve nenhuma intervenção de obra. Não, nem. É planta original mesmo. É planta original. É, na verdade, nosso intuito sempre foi preservar o padrão da construtora, justamente para também não gerar atraso na obra, porque cada modificação, né, gera atraso. Então, nosso intuito foi manter o padrão e melhorar o que a gente podia dentro disso. Então, a gente abusou bastante na iluminação, na decoração dos móveis, né, nos papéis de parede. A gente enriqueceu o nosso projeto sem alterar a estrutura. Olha, ficou muito aconchegante. Esse quarto tá uma delícia. Vontade de deitar nessa cama. Olha só a cabeceira. Linda a cabeceira, não? Dá um conforto. É, o tom que a gente escolheu para esse quarto é o tom terracota. É uma cor aí quente, que tá na moda, bastante moderna. E a gente aproveitou também a aconchegância do tom com o material também da cabeceira, né? Ficou tudo um conjunto bem legal. E a sala, por exemplo, você consegue ter o estar, um jantar, ainda tem um balcão para refeições rápidas. Sim, hoje em dia tá muito na moda. É, se usa muito lá fora, esse conceito aberto. Exatamente, a pessoa que está recebendo, está na cozinha, preparando uma comidinha, está interagindo. Interagindo com as pessoas que estão na sala, às vezes na sala de jantar. Que legal, gente. Olha, Escala Arquitetura, responsável por esse projeto de decoração desse apartamento. A obra está em andamento, entrega em dezembro de 2020, certo? Mas existe a possibilidade com agendamento de você subir e conhecer essa proposta de decorado de um dos apartamentos aqui do Maiorca, Residencial Maiorca, que tem a possibilidade de 1, 2 e 3 dormitórios. Meninas, parabéns. Obrigada. Sucesso para a Escala Arquitetura. Obrigado. Tá bom? Obrigada. Olha, uma empresa genuinamente familiar, né? Essa aqui é a terceira geração, começou com seu avô, seu pai, agora você e sua irmã à frente do negócio, você como engenheiro responsável por mais uma obra, agora o Residencial Maiorca. É como se fosse um filho, né? Que você gerou
e está vendo o resultado, né? Muito bacana, parabéns. Ah, obrigado, obrigado. É muito gratificante, né? A gente vê o projeto, né, nascer desde o início, acompanha a execução, a estrutura, a fase de acabamento, a fase de entrega, né? E o que mais importa para a gente é ver nossos clientes aí satisfeitos aí com o prédio pronto e a criança crescida, né? Vamos falar. Legal. Queria que você desse detalhes aqui do empreendimento, né? Nós temos 3 modelos de apartamentos, né? 2 e 3 dormitórios esgotaram, né? Já foram todos vendidos. Tem algumas unidades desse 1 dormitório, né? Excelente para investidores ou para você que está iniciando a vida, né? Casal ou uma pessoa sozinha, enfim. Sensacional. Vale muito a pena. Fala um pouquinho da estrutura. É impressionante a qualidade dos produtos que vocês usam aqui, né? Acho que isso também contribui para o sucesso da Engepus, dos empreendimentos. Não, claro, isso faz toda a diferença, né? Então, o que foi bom aqui é que ficou um prédio bem diversificado, né? Nós temos apartamento de 3 dormitórios, né, com 101 metros, apartamentos de 2 dormitórios com 75 e apartamento de 1 dormitório com 53. É, igual você falou, perfeitamente, os apartamentos de frente, que são os de 3 dormitórios, todos vendidos, os de fundo, que são 2 dormitórios, também todos vendidos, e nós temos algumas unidades do apartamento de 1 dormitório, que é o maior volume, né, do prédio, mas a gente espera que até a entrega do empreendimento a gente esteja, se não for todo vendido, praticamente quase todo, né? E é o nosso, igual o nosso slogan diz, né, a qualidade faz a diferença, a gente sempre procura empregar, né, o melhor tipo de material, por conta também do pós-obra, né? Como nós somos uma empresa muito dedicada, né, no atendimento pós-obra com os nossos clientes, a gente procura empregar o melhor tipo de material possível para evitar, né, problemas futuros. Então, essa é a nossa ideia aí. É um grande sucesso. A gente fala do prazo de obra, antes do Residencial Maiorca, que é esse que está em andamento, entrega agora em dezembro de 2020, vocês entregaram o Ibiza, né? Também anteciparam a entrega e um sucesso total de vendas. Ah, sim. Aquele empreendimento agradou muita gente, né? Ele muito bem localizado, né? O projeto excelente. E lá nós conseguimos antecipar em 2 meses a entrega, né? Então aqui a gente também está trabalhando para entregar aí um pouco antes, talvez 2, quem sabe 1 mês antes, trabalhando forte aí, firme para isso. Vaga de garagem, área de lazer, como vai funcionar aqui? Então, o prédio ele tem toda a estrutura de lazer completa, né? A parte de garagem são 2 vagas para os apartamentos maiores, né? Os de três dormitórios. Alguns apartamentos de 2 dormitórios com opção de 2 vagas também. E os de 1 dormitório, tudo com 1 vaga. De lazer, nós contamos com salão de festas no 3º pavimento, um salão grill, né, na cobertura, né, que é um solarium. Tem estrutura com academia, brinquedoteca, salão de jogos, piscina na cobertura. Então o diferencial também desse empreendimento é que é todo o lazer na cobertura, grande parte do lazer na cobertura, né? Exatamente. Financiamento, vocês financiam direto com a construtora, dá tempo ainda, porque nós temos aí em torno de 10 meses, né, até a entrega? Sim, o financiamento a gente faz direto com a construtora, né, em até 100 meses, independente aí do prazo de andamento da obra, a gente está disposto aí a sentar, né, conversar, ver a melhor condição aí para os nossos clientes. Todos os empreendimentos da NG Plus são sempre um grande sucesso, vocês têm clientes que já compraram mais de 1, 2, 3, 4, 5 apartamentos, né? Sim. Sempre fizeram bons negócios. Sim, são clientes parceiros, né, na verdade. É um pessoal que acompanha a gente aí nos nossos lançamentos, né? A gente dá prioridade também para eles poderem reservar umas unidades mais privilegiadas, né, em relação à altura, né, posição, né, da unidade. Vista. Vista também. É muito importante visitar o decorado, né, porque às vezes o cliente, né, alguém leigo, dá uma olhada na planta, ou até vê mesmo o local sem estar montado, ele não tem uma ideia de como se pode explorar o apartamento, né. Então, com as mobílias, né, com a decoração, você consegue ter uma noção exata, né, você consegue se imaginar morando já no apartamento. Olha, eu vou pedir para a Dulce e o Antônio Carlos Ponce darem depoimento aqui, porque eles já são clientes da NG Plus, né? Moram no Santorini. Onde fica o Santorini? O Santorini fica aqui na Sampaio Moreira.
Localização excelente também? Muito, né? Muito bom. É, a 50 metros, né? Mais ou menos da praia. É. E próximo a esse empreendimento, eu estou agora comprando esse segundo. Aqui no... E no Maiorca. Maiorca. É, porque assim, precisou aumentar a família, né? E aí, como assim, escolher uma da Gemplu, nem pensei em outra. Porque assim, os acabamentos são ótimos, atendimento maravilhoso. A pode pessoa... ver, qualquer problema que não tem, mas se tiver... É na hora. E se assim, tiver, a gente personaliza na obra, coisa maravilhosa que não existe em São Paulo. É verdade. Então é muito bom. Vocês são de Santos, São Paulo? São Paulo. Ah, é? É. Escolheram Santos para morar agora? É. A aposentadoria chegou, né? É. Então aí já tem que... Então... mudar um pouquinho os ares, né? Verdade. Como vocês, muita gente faz isso também, né? Sim. E aí vocês passaram pela rua onde vocês moram hoje, no Santorini, sim, viram o empreendimento, como é que foi? É, já tinham falado, alguns corretores tinham falado da Engeplus, nós não conhecíamos, né? E porque nós temos aqui já há muito tempo apartamentos em Santos. Aí resolvemos a passar para a Engeplus devido realmente o atendimento, acabamento, sabe, eles são uma família, então é muito bom, é uma confiança, sim. Você trata direto com o dono. Verdade. Tá, então você faz parte da família. Verdade. O Roberto... Se bem que vocês estavam falando aqui com o Júnior, né, que conhece vocês muito bem, ele é... Júnior, eu acompanhei ele, quer dizer, ele me acompanhou na obra quando estava fazendo Santorini. Eu vinha sempre aqui para ver como que estava, e o Júnior ficou amigo da gente. Ai, né? Que bom. E como todos, se você... pegar todo o pessoal que constrói, todos os operários, tudo. Gente, eles são uma família. É verdade. E já fala o nome da gente. Olha só. Ele já chega e já fala assim, Então, vocês recomendam Engeplus? Demais Engeplus. Não pensem em outra construtora. Que legal. Gente, olha, se vocês quiserem conhecer o apartamento decorado, ou então a estrutura do prédio, só agendar um horário, que você será muito bem recebido e vai conhecer esse apartamento que está muito lindo, um sonho.